So, you want me to stop recording? No, keep the recording, come on. Extreme close-up of the baby. Thank you.
raqueta pra ela bater. De nada, bitch. Tem esse na tua irmã. Tem essas fraldinhas aqui, ó. Ela já tá mordendo o frasco. Eu sei, mas se ele vira de mau jeito, vai. Dá tchau pro Máximo. Máximo! Fala assim dela aqui. They filmed the bird. Dá pra ela, Gustavo. Máximo, tira uma foto do Gustavo dando mamar pra ela, ó. Se mamar, enquanto eu tô. Well, there should be more, but you know. Yeah. There's about another 2 hours I could have shot him as he's going. Yeah, but before of what? But before the beginning deve of chegar lá em casa. Ele não tem um. Se fizer o que? Tem que passar por uma mutação. How much does it cost you? Like $1,100? Yeah. With the battery, it's like $14. $1,100? It's probably about $800. $80. Acho que tá a mãe dela. Pode ficar com a gente. A gente dá uma ligada pra ela.